E aí, galera, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. E, gente, eu queria, né, antes avisar pra vocês que Gameplay Zoeira voltaram, tá certo? Legal! Gameplay Zoeira agora está no meu canal, no Gameplay RJ, o canal principal. Meio-dia, todo dia, tem vídeo Gameplay Zoeira lá. O link tá aqui embaixo na descrição, tá bom? Pra quem quer ver. E eu não vou mais falar sobre isso. Mentira, eu devo falar sobre isso em algum outro momento, mas agora, por enquanto, acabou. Ó, eu sempre olho as recomendações de vocês na hashtag DavaJonas no Twitter, eu olho todos os dias. E teve uma coisa que foi o mais pedido da semana. E é o que a gente vai fazer hoje aqui. Que é nada mais, nada menos, mais um vídeo do Voicemakers incríveis. Os Voicemakers, a gente já falou sobre um vídeo deles aqui. Que é Pergunte aos Hokages, Animaker, hashtag 09. O vídeo foi lançado dia 11 de janeiro, não faz muito tempo. Já tá com 549 mil visualizações. Fantástico, excelente. Parabéns aí aos caras que são muito bons mesmo. Parece bagulho profissional. Eu já vi que eles não são profissionais, mas parece profissional, é incrível. Maneiro, maneiro. Então vamos lá? 4 minutos e meio, temos aqui logo de cara, tem o... Ai, qual é o nome desse cara? Eu esqueci o nome desse idiota aqui. Ali é o Orochimaru, né? Orochimaru, como você quiser chamar essa porra. Vamos lá, botar aqui. Eu esqueci o nome desse figura aqui que tem os dentes... Tem os dentes loucos, né? É que fica lá, chupa a bola do Sasuke, né? É um deles. Bom, vamos lá. Pergunte aos Hokages. Eu não sei qual é o critério, não sei qual é o conceito, não sei. Até porque eu não tô vendo nenhum Hokage aqui na frente do vídeo. Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada aqui no canal do Voicemakers. Voicemakers, eles estão com... Ó, 725 mil inscritos. Em breve chegarão a 1 milhão. Muito legal. Parabéns a eles aí. Tomara que cheguem logo. E a gente tem aqui a pergunta dos Hokages. Aí tem o Hashirama, o Tobirama, o Sarutobi e o Minato. Tá? Então vamos olhar aqui, ó. Ian lá, é o velhinho que deixou o tio Orochi sem pegar na cobra por 5 meses. Caraca. Tio Orochi... Ah, ele tá se referindo ao Sarutobi. Sarutobi? Sarutobi? Eu não sei como é que fala. Eu chamo do jeito que eu quiser, ok? Sarutobi, que foi o cara que fez o jutsu lá que selou os braços do Orochimaru, lembra disso? Serpente, carneiro, macaco, javali, mula, tigre. Caralho! Caralho, Hirozão, isso não se faz. O cara não se controlava, vivia acariciando a cobra. Ah, tô curioso, Orochimaru. Era quantas vezes por dia? Você vê que eles estão... Eu fico imaginando que eu tô vendo isso, porque... Tu vê os Hokages, né? Pra quem não conhece Naruto, Hokages são os líderes da Vila da Folha. Que são as pessoas muito sérias, pessoas sempre muito comportadas, que têm uma imponência. O Sarutobi, então, que foi o que a gente mais viu, né? Até o falecimento dele. É, e ele era sério pra cacete. Talvez falando assim, o cara quer pegar na cobra. Bem grande, roliça. Bom, e aí o Orochimaru vai falar aí quantas vezes ele pegou na cobra. O Minato, também um dos mais poderosos ninjas da história. Pô, Orochimaru, quantas vezes a semana você pegava na cobra? Pois é. Vejamos, por dia... 43. Esse cara é brabo. 43 vezes que ele pegava na cobra por dia. Vocês estão... Ó, é assim, pra quem não conhece também... Ai, meu Deus. Pra quem não conhece, o Orochimaru, ele faz jutsu de invocar cobra. Ele tá esperando com a cobra. Ele é o homem das cobras. Adoro. Pelas barbas do Cauê Moura! Primeirão, é verdade que o senhor pegava muito na madeira? Quem te falou isso, rapá? Puta que pariu! Pessoal, vocês podem... Tô gostando, a galera do Pergunte aos Hokages aí estão nos memes, eu tô gostando disso. E de novo, Hashirama, pra quem não conhece aí, Hashirama, que é o primeiro Hokage, ele fazia jutsu de madeira, ele sumonava a porra de umas árvores gigantes, coisa e tal. É isso, né? Terceiros picas, mas sabe uma coisa que eu tenho e vocês não? O quê? Um moletom de Hokage do ateliê de Hokage da aldeia oculta da Folha, feito para um Hokage. Eu sou um Hokage, por isso estou usando essa roupa de Hokage. Então você é um Hokage? Sou. Pedacinho de céu. Por que ele tem uma capa de Hokage nós não? E eu lá vou saber? Pergunta pro Michael Jackson aí, rapaz. Já parou pra pensar que ele é o único Hokage aqui? Ele tem uma capa escrita Eu Sou Hokage. Se na verdade formos só um cosplay de Wesley Safadão, Clodovil e Volanda achando que somos Kage. Wesley Safadão, vamos lá, produção. Vamos fazer a comparação que eu achei muito bom. Nunca tinha pensado nisso. Nunca tinha pensado nisso. Então, o Hashirama, Wesley Safadão, quando ele tinha cabelo, ok? Vamos falar que tem a semelhança. Clodovil e o Tobirama, segundo Hokage. Também as semelhanças. E o Ivolanda... Peraí, Ivolanda eu não lembro quem é o Ivolanda, peraí. Não, eu lembro quem é o Ivolanda. Ivolanda aqui, que é o Sarutobi. Vamos ver se ele realmente tem alguma semelhança. Ah, vou te falar que acho que lembra o Sarutobi mesmo, hein? Eu acho que eles acertaram na mosca esse aqui, inclusive. Incrível. Kage, se fôssemos, devíamos ter pelo menos uma faixa tipo as de Miss Brasil ou algo parecido. Não sai, rapaz! Ô, moçada, meu filho Sasuke quer falar, vamos dar atenção pra ele, vamos. Como Olá. Assim Nutella dá mais view que redublagem, caralho? É, hoje em dia é isso aí mesmo. Vocês viram, né? Vocês viram a farpas? É mentira? Correram farpas aqui, o Treta News nem comentou, porque é um vídeo de comédia, é um vídeo pra alegrar as pessoas. Calma aí que eu tô falando muito, eu tô com sede, peraí. Só cachaça. Você viu, o banheiro Nutella dá mais view que
Redublagem. Realmente, a porcaria que o povo quer ver é a porcaria que o povo dá, né? Fazer o quê? Ah, que vontade de morrer de novo. Gente, Sasuke aqui. Me pergunto por que estamos perdendo tempo conversando quando poderíamos estar plantando Uchiha no cemitério. Os Uchihas estão todos mortos já. Olha lá. Baba Ovo, tá falando isso só pra eu ficar feliz, né? Sério? E mais, quem matou os Uchihas foi outro dois Uchihas, família unida da porra. Caramba, que tragédia. É realmente muito triste que isso tenha acontecido, né, irmão? Só que não, né? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? E era pra ter matado mais! Você viu, né? É que assim, na história, galera, eles queriam matar todos os Uchiha e foi durante o reinado do Sarutobi. E eles mataram, mandou o Itachi matar, matou geral. Todo mundo morreu! Mas, assim, os Uchiha sempre foram um grande problema, os caras sempre foram o mal total, ia matar todo mundo e tal. Tobirama, não esconde isso, o Hashirama era amiguinho do Madara, tá ligado? Nossa, você é tão nerd! Tobirama, pelo amor de Rikudo, para com esse preconceito aí, mano! Eu não tenho preconceito com os Uchiha, não, Zé. Eu só não gosto que eles vivam em sociedade e tenham os mesmos direitos que as pessoas normais, ué. Foda-se, tia. Não posso mais ter opinião, não, é? Mas aí, agora que tô vivo, me conta as novidades. Deixa eu ver. O Whindersson Nunes passou o Porto dos Fundos, no Bonde de Companhia só tem dinheiro com premiação. O Felipe Neto agora faz tudo que ele falava mal. Silvio Santos ainda continua imortal. Papas. E... Deixa... Agora é eu que falo. Quem me interromper vai virar adubo de novo. A Sasuke, ai, eu odeio, ai, maluco, até o Sasuke na redublagem eu não gosto dele. O moleque bundão, esses aí são os quatro Hokages, eles comem você na porrada se quiser, irmão. Você é um lixo. Imbecil, burro, retardado. Odeio o Sasuke, muito. Ele é forte, realmente, pra caralho. Mas que personagem escroto, na moral. Olha esse viado, se eu te pego, eu te parto no meio. Isso aí, Tobi. É fala, menino chato da porra, puta fala, merda. Fala, chato pra caralho. O Tira é uma desgraça mesmo. Ainda bem que tudo morreu. Pensa nos caras lixo. Fala, Satanás. Fala... fala a descarga desarranjada da desgraça. Fala antes que eu ressuscite teus parentes e mate eles tudo de novo. Mas enfim, não tenho preconceito não. Fala aí. Moleque, na moral, o Tobirama é o melhor desse vídeo. Já ganhou pra mim. Ele é o melhor. Falou que é bravo. É porque os Flintstones comemoravam o Natal, vocês vieram numa época anticristo. É isso que o Sasuke vai perguntar? Porque os Flintstones comemoravam o Natal se eles viviam numa época antes de Cristo. Agora ele me pegou. Segundo, você inventou os clones. Se eu tiver R$5 no bolso e fizer um clone, vou ter R$10? Moleque Nossa, esperto. Hein? Por que eu nunca pensei nisso? Ó, assim parece um cara tão esperto. Racional. Realmente. Em uma sociedade totalmente utilitária, onde uma instituição de ensino como a Academia Ninja se posiciona em relação às leis monetárias em vigor referentes à opinião nacional a respeito do preço do ouro. Quê? O que passa na cabeça dela? Essa frase é uma madeira muito cheirosa. Quando você passa ela na máquina, ela perfuma toda a oficina. É uma madeira muito gostosa pra trabalhar com ela. Macia. Por que o Zeca Pagodinho canta samba e o Exalta Samba canta pagode? Essa é uma pergunta... Você tá vendo que o Voice Maker está cada vez mais dando os memes. Gostei. Muito bom. Assim, cara, vocês têm ideia? Tem alguma ideia do trabalho que dá pra fazer isso aqui, cara? É difícil mesmo, hein? Mas estão de parabéns, galera. Voice Makers são bons demais, cara. E a qualidade no áudio e a interpretação desses moleques são incríveis, cara. Incríveis! Parabéns mesmo, muito bom. Gostei mesmo. Eu só sei que... O jeito é... Dar uma fugidinha com você. O jeito é... Dar uma fugidinha com você. Cantando pagode. Se você quer... Saber o que vai acontecer. Cantando pagode, bicho. Primeiro a gente foge. Depois a gente vê. O jeito é... Dar uma fugidinha com você. O jeito é... Todo mundo. Dar uma fugidinha com você. Cara, o Sasuke vai ficar puto. Essa merda, essa canção é muito bom! Como o homem entrou na lua se ela não tem porta? Ué... Pela janela. Oh, moleque, que... Muito bom, Sarutobi. Pinóquio, pergunta o que aconteceria se o Pinóquio dissesse meu nariz vai crescer agora. Essa aí é uma... Um antigo meme da internet. O que aconteceria se o Pinóquio dissesse meu nariz vai crescer agora? O nariz dele ia crescer, né? Já que seria uma mentira. Peraí, Nissan, mas se o nariz crescer mesmo, não é uma mentira. Tá ficando confuso. Mas o nariz dele não ia crescer, caso ele não dissesse isso, que é uma mentira. Se ele estava ciente que ia crescer, então ele falou a verdade. Ia só crescer metade, minha gente. Cala a boca, pergunta. Só crescer metade. Já falei que ia crescer essa miséria! Se cresce, então é uma verdade, seu animal de treta! Treta! Eu vou ter que encacetar os dois de novo aqui mesmo, é? Eles vão tretar. Coitado do velhinho. É verdade, ele cacetou, foi nós três juntos naquela vez no telhado. É verdade. Caralho, o velho é brabo demais. Meu açúcar do céu. Agora falei posse. Realmente, Sarutobi detonou os três juntos. Porra. Hashirama, Tobirama e Orochimaru. O bicho. Maravilhoso, mais um vídeo sensacional do Voice Maker. Isso aqui é arte, maluco, na moral. Aí, tomara que dê muito certo. Assim, já tá dando certo, o canal de vocês é muito bom. Mas realmente é uma das melhores paradas que tem na internet hoje, é isso aí, mano. Muito bom mesmo, muito bom. Parabéns,
Tamo junto, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Não esqueça de mandar sugestão de vídeo pra mim na hashtag DavaJonas. Pode ser vídeo, pode ser parte do Facebook, pode ver site, pode ser o que você quiser, tá? Manda aí hashtag DavaJonas pra gente jogar pra vocês. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.